Olha pra cá. Não, minha filha, vai mudar demais. Então aqui, pessoal, a gente vai começar agora. Caso que eu já deixa eu mostrar para vocês antes aqui o processo. Importante entender que nós aumentamos a DVO dela aqui já, para a gente poder realmente ganhar um espacinho. Então, dá um sorrisão bem forte para mim. Isso. E aí sim a gente consegue fazer um trabalho bem bacana aqui agora. Então aqui, pessoal, olha só. A gente colocou um dispositivo para criar um espaço interoclusal. Então dá para ver aqui que nas regiões cervicais e dos centrais ela tem lesões cervicais não cariosas, né? Paciente jovem já tem esse desgaste aqui. Então, a gente tem que intervir rápido para que não avance o processo. Então, com esse dispositivo que a gente fez, a gente já tem aqui, ó, todo o espaçamento, né, do projeto. Então a gente ganha espaço, senão a gente não iria conseguir fazer o trabalho. Ela tem uma leve projeção. A ideia aqui é a gente ser minimamente invasivo. Pessoal, a gente está olhando aqui a largura dos centrais. A gente tem um dente bem largo aqui, centrais. Eu vou reduzir um pouquinho antes para a gente começar. Então, provavelmente 1 milímetro aqui, né, no sentido mesodistal, para a gente ganhar um espaço para os laterais e também ganhar espaço. Então a gente tem que distribuir melhor isso aqui. Filipão, já vou. Isso aqui é pra gente ter as palatinas todas montadas já de uma vez, ou Adri? Pessoal, isso aqui que é o game aqui, ó. Isso aqui que é a chave do sucesso para um trabalho como esse, ó. Desliza para a direita, pode ir devagarinho, vai para a esquerda agora, faz a mesma coisa aqui, Lorena. Pode ir devagarinho, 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 pode ir até a pontinha, isso. Pronto. Não tá sem foco, tá com pessoal, na cervical aqui, ó. Presta muita atenção, nessa região aqui eu vou completar para a gente nivelar o substrato primeiro, antes de ir para a camada de dentina final de todos os elementos. Então eu equalizo tudo primeiro, para depois a gente pinca a dentina, que vai clarear um pouquinho mais esse dente. A gente usa o pincel aqui da Tucunhão para a gente poder nivelar bem, tirar volume. Pincel número 24. Pessoal, W3 aqui como dentina. Eu vou colocar aqui, ó, só do terço médio para baixo. A gente vai realmente trabalhar com pouco material aqui, pra gente fazer essa transição suave, um degradê aqui do amarelo pro branco, tá? Vai ficar bem natural esse casinho aqui e com pouco volume de dentina. Então, vou espalhando bem. Importante já fazer a transição e a inclinação do terço médio aqui para a palatina, para a gente não ter o volume em excesso na borda incisal. Pessoal, fazendo aqui, ó, corte dos mamelos. Fazendo aqui, turma, ó, igualando os dois lados. Essa parte ela é muito difícil, porque a gente tem que ter uma referência realmente do outro lado para estar fazendo os designs aqui, ó, dos lamelas. Tem coisa que é muito bom. Perfeito. Pode ir? Turma,
turma, vou fazer um contramamelo aqui, ó. Isso aqui é uma pequena técnica que a gente utiliza para fazer mais um efeito aqui que alguns dentes têm, ó. A gente coloca a pontinha de resina aqui, ó. Eu puxo essa pontinha exatamente aqui para dentro do corte que eu fiz no mamelo. Turma, fazendo aqui o contramamelo. Aí tem toda uma técnica aqui pra gente fazer esse movimento, para não ficar artificial. E aí a gente utiliza aqui para fazer o movimento mais fino, ó, essa espátula aqui que tá no nosso kit, no Spatulas Sculptor. E aí eu venho aqui e faço, ó, a movimentação da pontinha aqui, ó, para dentro do corte que a gente tem aqui feito do mamelo. Turma, fazendo um mamelozinho aqui, ó, perdão, um ala incisal, a gente vai contornando aqui, ó, porque essa região aqui, ó, mesial, a gente precisa fazer essa voltinha aqui, ó. Como eu tenho um excesso aqui, eu posso tirar e eu vou fazendo toda a voltinha aqui para depois a gente deixar tudo bem alinhadinho. Pessoal, ó, uma dica que eu sempre passo nos cursos aqui para os alunos, ó, Clear com Blue, a gente tem essa mistura aqui. O que que a gente faz? A gente vai fazer a camada de efeito com um pouco do azulado, porém tirando um pouco da densidade do azul. Assim a gente tem realmente uma camada de efeito azulada, mas com bastante profundidade e translucidez. Pode dar um zoom? Pode voltar. Agora eu vou fazer aqui, ó, alguns cortes, fazer um pouquinho mais de efeito aqui, ó. Pode dar um zoom aí. As trincas aqui, ó. E que dentro das trincas que eu faço, pessoal, ó, eu vou colocar um pouco de... Vou sempre espalhando um pouquinho mais do corante pra gente poder depois tirar o excesso. Pessoal, agora fazendo aqui, ó, camada final, a WE da Palfic, tá? Coloco aqui, ó. Vou fazer de novo. Muito... Pessoal, colocando a WE da Palfic aqui como nossa camada final, eu faço uma bolinha e aí eu vou colocar essa resina aqui, ó, no centro do dente. E aí sempre fazendo os movimentos, ó, abrindo bem essa resina. Do meio para baixo eu desço aqui, ó, para nivelar bem aqui já, ó.
Já vou puxando o restante aqui para cervical. Turma, para fazer o poliéster, ó, já coloquei aqui o poliéster. O que eu faço? Ó, eu faço uma leve inclinação na cervical aqui, ó, pra gente poder fazer o perfil de emergência e ó. Pronto. Fazer aqui, pessoal, o canino. Vejo que muita gente tem dificuldade. E pra gente é um dos mais fáceis, mais rápido, né? A anatomia ela favorece bastante. Pessoal, agora eu vou fazer aqui, ó, o início do nosso acabamento. Essa é a parte mais importante aqui do design do sorriso, ó. A gente poder fazer aqui a determinação das arestas. Então, sempre que eu passo o lápis de forma paralela, né, ou seja, lateral do meu lápis aqui, pra gente definir onde que essa aresta tá passando. Como a gente já trabalha aqui de uma forma bem definida, né, no projeto, a gente já deixa as arestas praticamente prontas com o próprio pincel e espátula. E onde a gente percebe que precisa fazer algumas alterações, a gente vai fazendo. Então, aqui eu observo que eu preciso abrir um pouquinho mais. Então é tudo bem visual mesmo. E aqui eu divido o dente, ó, nessa transição. Essa transição aqui eu vou jogando para cervical para a gente criar aqui um perfil de emergência, ó. Então aqui uma inclinação para cervical. Aqui eu tenho o terço médio. E aqui eu faço a inclinação para terço incisal. Então essa é a transição que a gente faz, ó. Faz o acabamento aqui, ó. A gente vai tirando principalmente as regiões em vermelho dentro da área de espelho, ó. Começa a parte do acabamento aqui agora, turma, para tirar um pouquinho da rugosidade. Aqui é uma pontinha da DH Pro, para ter uma amplitude maior. Começa a dar um pouquinho de brilho aqui na etapa do acabamento final. Agora a gente vai fazer aqui, pessoal, um pouquinho de micro texturas, tá? Então é um processo bem complexo, tem que ter uma mãozinha calibrada aqui pra gente não errar. A gente vai fazendo um movimento, ó, definindo algumas frentes máximas.
Pessoal, fazendo aqui a colocação da nossa pasta de polimento. Todo o processo agora já vai para o polimento, então a gente vai trabalhar as interproximais. A pastinha de polimento da PHS, ao DUI. E aí, com essa escovinha macia da Lega Pro, a gente vai espalhando sobre toda a extensão. E agora a gente vai fazer o polimento final aqui, turma. A gente vai subir no brilho aí, ó. Não, então fazer aqui agora um movimento bem sutil para a gente poder caracterizar um pouquinho. Aí, turminha, mais um sorriso no mundo. Esse aqui ficou bonito, hein? Olha só, dá um zoom pra vocês verem aí. Dando zoom, vou dando zoom aí, só pra vocês verem os detalhes desse cara. E agora o polimento. Pode dar um zoom aí. Vou te dar uma dica aqui, ó. Essa mão, polimento. Fazer o movimento para a direita, Lorena. Raspa toda e mais isso. Volta. E agora eu quero que você vai para a esquerda pra gente, tá? Aí, galerinha, ó. Volta. Oclusão 100% para frente um pouquinho agora. Pode até tocar a pontinha do dente da frente aí. Voltou. Aí, ó. 100% equilibrado. Finish. Sorrisão. Tô aí, minha filha. Isso. Preguiça. Depois de tanto tempo, você vai sorrir agora. Irmão, Isa.
Você tá bonita, hein? Olha pra você ver, Larina. Ficou linda. Quando ficou? Ficou bonito demais. E fica com vergonha, né? Quando a gente vai filmar ela.